Olá pessoal, me chamo Eduardo. Nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a instalar o Windows 11 numa máquina que não tem suporte a ele. Tá? É muito simples. Antes de prosseguir, pessoal, se você quer seguir esse tutorial, seu Windows vai ficar em inglês, tá? Meu Windows ele está em inglês. Se você, aqui ó, New Item, Open, aqui ó, tá tudo em inglês. Se você não tiver problema com isso, pode continuar. Então, pessoal, é o seguinte, é muito fácil. Eu não vou deixar nenhum link aqui na descrição, tá? Porque é muito fácil de achar esses arquivos na internet, tá? São três arquivos que você vai precisar: o WinRAR, o arquivo de imagem do Windows 10 e do Windows 11, tá? O arquivo ISO de imagem. Aí você pensa, por que que eu vou baixar o Windows 10 sendo que eu quero instalar o 11? Só é muito, muito simples isso que a gente vai fazer. Você vai informar que está instalando o Windows 10, mas na verdade a gente vai estar instalando o 11. Aí a gente está dando enganada aí na máquina. Então, você vai baixar o WinRAR, vai abrir ele aqui, vai instalar, marca isso aqui tudo, ó, deixa tudo marcado, dá um OK, done, pronto. Aí você vai vir aqui e vai extrair tanto o Windows 10 quanto o 11, tá? Aqui, ó, já está aqui a pastinha extraída. Aí, a partir de agora, presta muita atenção, que você não pode errar. Você vai entrar no Windows 10, que você extraiu, vai em Sources aqui, e você vai procurar um arquivo install WIM. Tá? Ou pode estar escrito install ESD, tá aqui na lixeira, tá? Você vai achar esse arquivo, install ESD, e vai apagar ele aqui de dentro. Esse arquivo install WIM, ele não vai estar aqui ainda, tá? Depois que você apagar o install ESD, você vai voltar. Vai aqui na pasta do Windows 11, Sources também, e vai procurar o install WIM. Aqui ele, ó. Copia ele daqui da pasta do Windows 11, vem na pasta do Windows 10, Sources, e cola aqui dentro. Aí ele vai ficar aqui. Aí ele aqui. Vocês entenderam o que a gente fez? A gente pegou esse arquivo do Windows 11 e jogou no instalador do Windows 10. Certo? Aí a gente está enganando o sistema com isso. Aí depois que você fizer isso, que colar, é só você abrir aqui o setup normal. No início ele vai estar informando que você está instalando o Windows 10, mas numa terceira tela, ou é na quarta tela, vai mostrar que você está instalando o Windows 11. Então pode ficar tranquilo que vai funcionar. Para mim funcionou. Se não funcionar para você, você deixa o erro que deu, que eu vou tentar responder, vou tentar te ajudar, tá pessoal? Mas é só isso mesmo. Espero que eu tenha ajudado. E é isso aí, muito obrigado e até a próxima.